Fala, meus queridos, como é que vocês estão? Então, eu tô aqui com um vídeo que eu vou ensinando vocês aqui a adicionar os efeitos sonoros, que é uma dificuldade que muita gente tem, e hoje eu vou estar sanando essa sua dúvida aí, meu amigo. Ô, louco, olha, efeitinho novo no Tô te dando de CapCut, hein? presente. Eu Legal, vou salvar aqui, gostei. Tá, vamos começar, vou parar de olhar, porque senão eu começo a olhar todos os efeitos, mano. Tá, eu vou tá rodando o vídeo aqui. Não vou deixar completo, eu já vou rodar, já vou adicionando efeito sonoro, porque aqui nesse canal, mano, a minha meta aqui é fazer algo que vocês aprendam realmente, que seja curto e rápido. Se eu Então tivesse. vamos lá. Primeira coisa, texto vindo, eu gosto de usar muito aquele efeito de clique de mouse. Como a gente vai achar esse efeito? A gente vai pesquisar aqui no YouTube, vai estar pesquisando aqui efeito clique mouse. E pronto, já tá aqui, é o primeiro. Eu não vou abrir porque vai ter anúncio e tal, mas CFX clique, exemplo, já vai estar aqui, outro, entendeu? Mais, ó, mais. Eu não vou baixar, por quê? Porque eu já tenho aqui, entendeu? Eu tenho no meu PC aqui, eu tenho os packzinhos aqui e eu vou usar eles, fechou? Aqui eu tenho uma pasta que eu separei, que é minha, e eu, não, eu infelizmente eu acho que eu não posso compartilhar essas pastas porque não são da minha autoria, Se eu entendeu? tivesse. Se eu, ti- Vamos, se eu tivesse. vamos lá. Agora a gente vai adicionar um clique. Esse aqui mesmo. Vamos aonde começa eu tivesse. Mais ou menos aqui. Se eu tivesse. Que começar a gente pode usar outro. Começar. Esse aqui eu já usei, né? Já usei ele. De repente esse shutter aqui fica legal. Eu gosto bastante. Pessoal, todos os efeitos que eu tô aqui usando, só pesquisar que vocês vão achar. Diversos. Se eu tivesse que começar a aprender inglês. Aprender inglês. Aqui, vamos ver o que a gente tem aqui. Aprender inglês. Esse shutter aqui, eu gosto de usar ele para últimas palavras. Tipo assim. Inglês do zero hoje. Eu Aqui não vai dar pra usar. começar a aprender inglês. Mas, enfim. Deixa eu virar meu celular, que tá vindo um monte de mensagem que eu não. Senão eu vou me desconcentrar aqui, velho. Não posso me desconcentrar. Então, beleza, vamos ver o que tem. Esse snap, mano, muito top esse snap, muito massa de usar. É tipo um estralo. Muito legal. Provavelmente vai ter aqui também. Esse eu não sei se tem. Muito fácil, ó. Pronto. É parecido, vai, parecido. A gente vai adicionar aqui. Aprender inglês. E aqui a gente pode estar usando esse Enter de novo, ó. Se eu tivesse que começar a aprender inglês do Do zero dá pra mim usar outro efeito, tipo um... Exatamente, tipo esse aqui. zero. Se eu tivesse que começar a aprender inglês do zero. Só que ele tá começando um pouco atrasado, eu vou puxar ele pra cá, assim. Do zero hoje. Esse hoje aqui, mano, dá pra me dar um destaque bem legal nele. Tipo um... Um snap, de novo, vai ficar legal. Hoje eu faria. Ficou legal. Vamos ver como é que vai ficar esse início aqui. Se eu tivesse que começar a aprender inglês do zero hoje, eu faria exatamente isso. Eu focaria na meta. Aqui a gente vai usar o quê? Tá vendo que ele vai abrindo? O que eu vou usar aqui? É esse efeito que eu vou usar. Mano, eu tô com muito sono, então ignora essas besteiras que eu faço aqui. Eu não dormi, mano. Eu tô ficando Focaria louco. na metodologia. Focaria na metodologia. Não, esse aqui não vai dar. Vamos escolher outro aqui. Mais rápido, precisa ser. Tá, vamos pegar daqui. Trilha sonora, animação, efeitos sonoros. Vamos lá. Oxi. Vamos botar esse aqui pra gente ver. Focaria na metodologia. Ainda não, tem que ser um bem rápido, tá? Aqui. Nessa parte aqui tem que ser bem... Não, isso é muito feio. Médio, slow, push metallic. Também não. Todos não vão dar aqui. Tá, o que que eu vou fazer, mano? Eu vou pegar desse efeitos sonoros. Eu vou estar pegando de outro pack. Eu vou estar pegando do... De repente do Marcos Viana. Eu recomendo muito, aliás, esse pack aqui, rapaziada.
Tá, SFX. E esse aqui provavelmente pode ser que dê certo. Focaria na metodologia Também não deu, muito longo. Velho, tá difícil. Aqui talvez dê bom, hein? Focaria na metodologia de focaria na Boa, metodologia agora sim. Mano, edição de vídeo é isso, olha pra mim aqui. Edição de vídeo é feeling, você vai ter que testar. Não tem jeito, vai ter que ficar testando. focaria na metodologia E cada edição é diferente, de pô. escala. Tipo, a minha edição eu vou usar isso aqui, você vai usar outra coisa. Nenhuma edição é igual. na metodologia de escadas, enquanto eu aprendo vocabulário e já coloco tudo em prática. E também faço Listem ativo, tá. Vamos botar um enter aqui, vai ficar legal. listening progressivo. Progressivo, aliás. Como tá uma letra verde, eu gosto de usar... Isso aí, pessoal, meu, velho, eu sou doido. Eu sou completamente fora do normal. Eu vou usar isso. Eu vou usar esse efeito aqui. Opa. Mano, putz, qual que é o efeito agora? Esse aqui. Esse mesmo que eu quero usar. Listening progressivo. Assim, tendo a conversão. Aqui é hora de usar bastante sushi. Aqui, meus amigos. Não vai dar pra usar esse, porque o dele é um pouquinho mais rápido. Um pouquinho mais devagar, aliás. Eu preciso de uns efeitos sonoros mais rápidos. E aqui a gente vai ter... Pessoal, isso aqui eu tenho porque, mano, eu trabalho há muito tempo com edição de vídeo. Então, tipo, é fundamental eu ter isso aqui, entendeu? Eu não posso viver sem isso. É um tempo que eu economizo, assim, que... Conversão bem maior. Legal, aqui dá pra pegar um mais... Um médio. Não. Também não. Olha. Tá. Deixa eu só assistir aqui. Maior do meu. Tá, qual que é o efeito sonoro? Tá vendo que ele dá um... Tipo assim, ele vai devagar e do nada... Ele vai, entendeu? Aqui eu vou ter que usar um efeito sonoro que eu já tenho até em mente qual que eu vou usar. Porque eu já conheço aqui o que eu tenho aqui, entendeu? Vamos lá. Eu ver se eu acho aqui. Acho que é o 3, aliás, hein? Vamos lá ver se eu acho. Acho que é esse aqui. Tá vendo? Eu falo que eu conheço, pô. Falo que eu conheço. Vai começar mais ou menos aqui. Maior do meu nível. Perfeito, mano. Bem maior do meu nível de aprendizado. Aqui eu já tinha botado. Passaria mais tempo de fato na ficar revirando na internet. Revirando na internet. Vamos botar o padrão. É um enter e um clique, tá? Mano, isso aqui é padrão demais, tá? Revirando na internet, vendo dica milagrosa. Você que tá começando, mano, talvez você não faça tão rápido. Mas isso é tempo, é experiência, é ficar fazendo várias vezes sobre a mesma coisa. Vamos botar um snap aqui, porque dá uma diferenciada também. Sobre aprendizados de Não, esse aqui, lembra que eu falei do shutter aquela hora lá? Aqui a gente vai estar usando o shutter, porque aqui de idioma vai ficar bem legal. Então a gente vai estar vindo aqui e vai estar botando o shutter, aquele shutter que dá tipo um eco. Exatamente esse aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Sobre aprendizados de idioma. Mais ou menos aqui, tá? Sobre aprendizados de idioma. Só que tá... Não tá no time certo, mano. Sobre aprendizado. Sobre aprendizado. Eu sou chato demais, mano. Com essas coisinhas básicas assim. Eu vou acabar usando um clique mesmo. Que não tem erro. Sobre aprendizados de idioma. Perfeito. É isso aqui. Em um curto espaço de tempo. Em curto espaço de tempo. Aqui ele fala de tempo, então a gente vai usar um relógio, né, meus amigos? Vamos botar aqui relógio tic-tac. Acho que é aqui mesmo. Em um curto espaço de tempo.
um curto espaço de tempo. Uma aula que me ensinasse um passo a passo e de preferência de graça. Falou de dinheiro. Vamos usar dinheiro. Muito usado, cash. Cadê o cash? Cash aqui. De graça. Bem, Que a gente... Tá vendo que ele corta antes? A gente vai excluir e vai botar um fade out, ó. de preferência de graça. Bem, é Vamos deixar alongar um pouco mais, por conta que tem a transição de aqui. graça. Bem, é que na realidade a chance que eu não tive, eu tô te dando de presente. Mano, aqui eu vou... O outro eu não usei, mas esse aqui eu vou usar. Uns efeitos sonoros de Enter. Aqui eu não usei tanto, porque aqui eu botei o tic-tac. E... deixa eu ver. Eu tô te Tá... Eu... eu tô te dando de presente. De repente um diferente aqui no final fica legal. Mas aí... Esse FX. E... aqui no final, ó. Vamos ver. De presente. Acho que vai ficar legal. presente. Eu tô te dando de presente. Dando de tive, eu tô te dando de presente. Não tá legal, rapaziada. Esse efeito não deu boa aqui. Talvez esse aqui fique legal. Presente. Também não ficou legal. Eu tenho que achar um bem... Papum. Bateu, acabou. Computer. Aqui vai ter algum legal. Mouse clique, teclado, não vai ter, velho. Cinematics. Vamos ver aqui. Aqui vai ser difícil, mano. Aqui vai ser complicado botar um efeito sonoro. De repente até esse aqui, velho. Vamos ver como é que fica. Presente. Eu tô te dando de presente. Dando de presente. Dando de presente. Eu preparei essa Nem vou acabar deixando super isso. aula, mas ela não vai ficar no ar pra sempre. Aqui acabou o vídeo. E é isso, pessoal. Vamos rodar aqui e ver como é que ficou. Lógico que aqui eu vou arrumar o áudio, eu vou tratar essa parte no off. Mas eu vou rodar aqui pra vocês terem uma ideia. Se eu tivesse que começar a aprender inglês do zero hoje, eu faria exatamente isso. Eu focaria na metodologia de escadas. Ó, tem uma coisa que tá faltando aqui. O que a gente pode estar adicionando para chamar mais atenção nesse início? Porque é o início que vai prender a pessoa e é o início que você tem que fazer um trampo fora do normal. A gente vai estar adicionando boom. Se eu tivesse que começar a aprender inglês do zero hoje, eu faria... E aqui a gente vai estar usando um riser, tá? Porque vai ficar muito massa, mano. Perfeito esse aqui mesmo. Eu focaria... Hoje eu faria exatamente isso. Eu focaria na Não, é assim, pessoal. É que o dele, geralmente eu gosto de usar esse aqui, ó, velho. Eu vou acabar usando o padrão mesmo que eu sempre uso. Vou botar... Putz. Será que tá aqui? Não, tá aqui. Eu acho que é um Metallic. Esse tem também no YouTube. Esse eu tenho certeza que tem. Esse aqui. Esse é o que mais eu uso, mano. É muito massa. faria exatamente isso. Eu focaria na metodologia de escadas enquanto eu aprendo vocabulário e já coloco tudo em prática. E também faço listening progressivo, assim, tendo uma conversão bem maior do meu nível de aprendizado. Assim, tendo uma conversão bem maior do meu nível de aprendizado. Passaria mais tempo de fato na prática do que ficar revirando na internet vendo dica milagrosa e assistiria uma única super aula onde eu pudesse aprender de fato o que ninguém te conta sobre aprendizado de idioma em um curto espaço de tempo. Uma aula que me ensinasse um passo a passo de verdade e de preferência de graça.
Bem, é que na realidade a chance que eu não tive, eu tô te dando de presente. Eu preparei essa super aula, mas ela não vai ficar no ar pra sempre. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. E é nóis.